Vamos lá arrancar aqui com o DVD. Vamos lá ao DVD. Vamos lá arrancar aqui com o Ganda Gameplay. Mas tenho aqui o VOD a gravar. O som está fixe. Uhum. Então vamos lá. Fazer aqui. Tentar aqui umas fugidas aqui ao killer. Hoje apeteceu-me. Hoje não me apeteceu ir jogar o meu single player. Pai, que não é a tua cena, meu. Eu conheço-te, sabes? Já te conheço há tanto tempo, meu. Não é... Ou tu mudaste com a idade, como eu mudei. Tipo... Antigamente a gente quer coisas com muita velocidade, muita competição. Não é? Pá, às vezes é fixe alguma competição e tal. Mas é assim, eu já mudei muito a minha maneira de ser, percebes? Já não... É diferente. Percebes? Ou tu mudaste muito e já há linhas e cenas fora da caixa, fora do teu comum, ou pá, esquece, não é uma cena... Eu posso explicar-te o porquê de eu gostar disto. Olha, então vou fingir que estou a falar, a explicar a uma pessoa de novo, como tu. Pronto, na verdade é, né? Mas tipo, o que é que me cativou e o que é que tem aqui, o conteúdo do Dead by Daylight, ok? Pois, estás a ver, pronto, eu já estou mais nessa fase também, por isso é que eu não ligo tanto a multiplayer como antigamente. Mas gosto de jogar uns co-ops e assim umas cenas de vez em quando, percebes? E qualquer dia tenho que ir ao Fall Guys contigo, nem que seja só para a risota. Metemos aí num Discord e jogamos juntos. Olha, mas disso depois falámos no Discord. Olha uma coisa, este jogo é... Deixa-me passar aqui a intro que não vale a pena, partamos de ver. É para tu entenderes, é tipo... Este jogo é tudo multiplayer, não tens aqui bots, a não ser que alguém desconecte e a personagem dele transforma-se num bot. Ok? Pronto. E perna secretária. E há com um comandozinho também, jogo os meus joguinhos melhor. Tudo que eu puder jogar com comando que acha que é melhor, jogo com comando sempre. Mas pronto, deixa-me lá te explicar aqui alguns pormenores. Eu posso jogar como assassino ou como survivor, ok? Survivor é um conjunto de 4 pessoas, 4 players de qualquer lado do planeta. O killer é só uma pessoa, ok? Portanto é um 4 versus 1, right? Pronto. Eu vou carregar aqui em Survivor, que é onde eu jogo sempre. Pá, eu gosto de jogar de Survivor. Estes 3 slots podem ser amigos, mas não tendo amigos, né, eu vou... vou ser adicionado a uma sala com malta para jogar comigo, ok? Eu, antes de explicar o jogo, eu tenho aqui um challenge, ok? Tens N challenges para fazer. Por exemplo, eu vou agora aqui selecionar o meu challenge, um dos challenges que eu estou a fazer, ainda estou a fazer. Por exemplo, este era ganhar 50.000 blood points, ainda só tenho 45.631, ok? Portanto, isto é uma árvore, podes ganhar blood points e no fim tens, tipo, prémios, ok? Pronto, tens uma carrada de achievements, é óbvio, né? Aqui também dá para platinar, né? Mas é super difícil, mas tinhas que dedicar-te aqui a jogar um pouquinho. Pronto, mas tens aqui cenas para o killer, que é o que tem a caveira, e cenas divididas, que é caveira e cérebro. Portanto, tens aqui esta bola, não é cérebro, é esta bola. É uma coisa que dá para os dois, para o killer e para os survivors. Pronto, podes continuar por aqui, ir lendo, ver o que é que isto mostra, ok? Pronto. Mas isto é uma à parte. Eu sei que tu gostas desta parte porque tu és um gajo de platinas, gostas de achievements e de challenges. Tens aqui muita coisa que é feita durante o jogo, ok? Pronto. Tens o rift, que é também, tipo, conforme vais jogando, vais ganhando blood points, vais subindo esta barra, ok? E vais começando a desbloquear estas cenas. São adornos, são blood points. Já te explico para que servem os blood points, que é o que eu estou a falar muito. Portanto, vais desbloqueando estas cenas, blá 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 blá. e o compêndio, que é falar de coisas de... Pronto, tens uma data de tomos porque podes fazer mais challenges, etc. Ou seja, isto assim, tens uma carrada de challenges para fazer, percebes? Por isso é que é muito... Depois, imagina que até tu... Uma pessoa começa a curtir o jogo, como eu curto. Eu não ligo muito aos challenges, mas imagina que eu era gajo de só platinar, só queria fazer challenges. Epá, aqui perdias-te, tu só querias ir fazer, olha, hoje vou fazer aquele, vou fazer tudo para fazer aquele. Então tinhas que selecionar um survivor, ir com aquela perk, blá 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 blá, pronto. Tens aqui uma data de coisas que podias fazer, esquece, não vale a pena. Aqui tem que ser tu ligares o jogo e começares a ler, ok? Pronto, não vou agora um por um estar aqui a ver tudo o que tens que fazer, percebes? Vale a pena. Vou voltar atrás. Pois. Tu és viciado nessa porcaria. Eu até me assustas. Não sejas assim. Não. É bom ir até ao fim na vida real com os teus objetivos. Mas colaste numa coisa e deixares de fazer as tuas coisas é que não, é o que eu quero dizer. Mas tu não fazes, né? Já és crescidinho. Pronto. E eu agora o que é que vou fazer? Tu tens aqui esta pestana, falei-te a parte dos challenges, e tens aqui esta pestana que tens uma data de coisas. A última é a Store. Opa, eu vou só abrir e sair só para tu teres uma noção. A Store, já sabes o que é que é. É comprar skins, comprar as personagens, feature, blá blá, tens coisas apagantes e coisas que vais ganhando durante o jogo para gastar, opa, pronto. Não vou estar aqui a explicar tudo, eu acho que depois isso é uma coisa de exploração de qualquer um em qualquer jogo, ok? Store do jogo não vou estar a explicar, não tem piada para mim. Portanto, não ligo. O que é que eu quero explicar? Isto é o Charter Info, é só para falar do teu Charter que escolheste, não é importante. As customizações, imagina que eu tenho coisas para vestir ou para usar, eu posso usar, veja, eu tenho aqui uma data de coisas que ganhei, pronto, eu não estou a pôr nada. Whatever. Não interessa isto, ok? A primeira. Este não é jogo pay to win. Não. Aqui não há pay to win. Aqui só pagas é para skins. Não. Não for loja, não, se não for loja não me interessa. A roupinha de skins vou por cima. Não precisas de loja, Aqui é jogar e ter skill. Pronto, aqui selecionas as personagens que queres. Tens para o lado do survival e para os killers, quando estás na killer. Aqui é a parte importante, que é o teu loadout. Tu vais ganhando aqui slots para as perks. Cada perk que tu vais tendo, aqui é a lista do inventário das perks. Podes selecionar uma data delas. Não te vou explicar, não vale a pena, porque tens muita perk. Eu uso estas porque gosto destas. Esta é para eu fugir dos ganchos quando após ter tirado alguém do gancho. Isto aqui é para eu ver os colegas que estão aleijados. Isto é para me curar sozinho. Isto é para ver quando o killer está a olhar para mim de longe. Pronto, são as perks que eu estou a utilizar, mas tu podes utilizar outras, como muita gente utiliza outras. Usas o item e tens cada item que selecionas para aqui. Podes selecionar depois um add-on, por exemplo. Carregas no item, aparece aqui os itens cá em baixo. Imagina, eu vou trocar aquele. Vou escolher aqui o toolbox para ser mais rápido. E agora carrego nos add-ons e os add-ons que eu for apanhando vou gastando-os, vou metendo aqui nos add-ons. E podes sempre oferecer alguma coisa, por exemplo. Isto é para ir para mapas, Tremendously Increase the Chance to be sent. Pronto, eu vou meter este, que isto não é para mapa, por exemplo. Aparece aqui um offering e é queimado no início do round. Eu já estou preparado para arrancar. Eu deixei este para o último, só para te explicar o que é a Blood Web, ok? A Blood Web é aquele ponto em que tu adicionas estes pontinhos vermelhos, que são os Blood Points, neste ramo e ganhas os itens e as perks. Vês, ó? E perk... Aqui itens, add-ons neste caso, itens, tens aqui um item, por exemplo. Portanto, vais gastando pontos, vais subindo o nível. Eu estou aqui em 0 porque cheguei ao nível máximo com esta personagem hoje, há dias. É bastos, percebes? É isso, exatamente. As perks tu nunca perdes, os itens é que perdes. Olha, mas não chores por causa dos itens. Tu estás sempre a ganhar blood points e sempre a ganhar itens. Vai chegar um ponto que tu tens tanto item que tu... Percebes? Tu queres é perder. Entre aspas, não queres perder, mas queres é gastar. Esquece. Isto não é o problema. As perks é que é bom procurá-las. Por exemplo, eu agora aqui vou procurar a perk mais baixa porque quero subir. Estas já estão a roxo, eu posso ir buscá-las, mas é para esta personagem. Eu vou trocando porque eu queria fazer prestígio em todas as personagens uma vez e depois já posso ir subir tudo. O que é difícil porque eu não estou sempre a jogar isto, não é? Pronto. Mas pronto, eu agora... Estás a ver? Há uma entidade que começa-te a comer aqui alguns itens. Por exemplo, eu vou agora para aqui, ó. Vês? Começa a estragar-te itens, mas não te preocupes com isto. Pronto. Tu com o tempo vais entendendo. Eu tenho 1 milhão e tal para gastar. Vê lá tu. Esquece. E nem estou a gastar porque eu estou a jogar agora, nem me apetece gastar. Vê lá. Por isso, esta é a parte importante. Deixa-me carregar play para ir procurar uma match. É para te explicar o jogo em si. Pronto. Depois com o tempo tu vais entender. Estas aqui são as perks desta personagem, blá blá. Pronto. Não és obrigado a manter as perks dele, como eu. Normal. É o que eu vou fazer. É por causa do Cheat Engine. Não é. Mas olha que é muito, 1 milhão, acredita. Olha, tenho 1.503.000, não é? Olha, eu só vou gastar aqui neste, olha, até aqui. Só gastei 2.000. Só até para tu veres. Eu vou gastar este 1 milhão todo. Vou ver se subo já as personagens todas para depois começar-me a entreter só numa. Vais ver. Grande sub. Meu querido sub. É muita coin, pois é. Mas pronto, assim, pronto, também só ficas a saber. Eu sei que este jogo não é muito a tua cena e respeito, não. Mas olha, ao menos explico. Meu. Aproveitar o fim de semana, meu. Relax, meu, que eu estou relaxadinho. Caso estou mesmo fixe. Estou soft. E... E pronto, e apeteceu-me hoje vir jogar um bocadinho de DBD. Olha a malta da consola. Playstation, Xbox ou Epic. Não, é pronto, sei lá. Este é... Este círculo aqui significa que é de outras plataformas. Portanto, estas 3 personagens são as malta que vai jogar comigo. Sou eu e este é que pôs ready, aparece aqui. O Killer ainda não pôs nem outros 2. Vamos lá ver se eles sabem jogar, porque eu também... Acontece muitas vezes esse tipo de situação. Mas pronto. Vamos lá. Vamos lá ver se eu vou perder ou se vou ganhar esta round. Pronto, estas são as ofertas, esta é a minha oferta. Ok, foi queimada. Isto muda as coisas do jogo em si, dá mais destaques, pode mandar-te para um mapa específico, blá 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 blá. São coisas, pronto, que acontecem. Com estas ofertas podes fazer essa alteração no jogo antes de entrar. Agora está a fazer o loading, está a avaliar o que estava ali e aplica. E pronto, e lá vou eu. Portanto, o que é que eu aconselho a fazer logo quando inicia o mapa? Não vais logo fazer geradores. Tu tens 5 geradores para fazer de forma a que possas abrir os portões para saíres da área onde estás, ok? A arena chama-se Father Campbell's Chapel, ok? É esta. Eu fui. Espera aí. O coração que estás a ouvir é do killer. Ele está aqui perto. Viste o killer a passar? É o gajo do Scary Movie. Filha da mãe, não gosto nada desse gajo. Ok, está ali. Ok, está ali a persegui-lo. Até vou aproveitar que ele está a persegui-lo. Pronto. Eu estou aqui num gerador. Comecei a repará-lo. E tenho que fazer estes skill points. Skill checks, digo. Aquele gajo foi apanhado. Que é o One Punch Man. Eu não sei onde é que está o killer. Ui. Pronto, o gajo já foi ao chão outra vez. Oh, that's... Não sei onde é que anda o killer. Vou olhar. Ah, pá. A malta está sempre a ir ao chão, meu. Aquele acho que já vai morrer. É, o som é extremamente importante. Já está a ser perseguido outro. Esgata aí, mulher, ele vai te apanhar. sei porquê, mas alguma vez que ele deve estar para aqui. Está ali que eu vi. Tem pisgado aqui. Vou tentar curar aquele. Ok, curei-o. Eu estou a andar aqui um bocadinho. Falta-nos agora um gerador. Boa! Oh, maravilha! Já fizeram um gerador? Agora vou à porta. A ver se consigo. Oh, maravilha! Conseguimos. Pronto. Estás a ver, oh pai, que depois tens aqui uma porta que está fechada. Quando fazes o último gerador, avisa. E depois abres aqui nesta coisa. Tens uma risca também, como se fosse um gerador, que é para abrir a porta. Agora, esta barra amarela significa que no fim morres. Caput. Portanto, eu só estou aqui a fazer isto, mas é só para ver se o outro moço sai. Ó, vês? O barulho, a música, significa que o killer está aqui. Ó, olha ele ali. Este era o killer. Pois, é assim, tu tens que fazer aquele número de geradores que aparece em baixo. Estava 5, nós fizemos 5. E depois tens que abrir o portão. A pica aqui é... tens que fazer tudo para que ele não te veja. O killer vê em primeira pessoa. Tem um campo de visão muito mais curto. Tu és da terceira pessoa, podes te meter atrás de pedras, etc. E consegues sempre fazer de maneira que... sei lá... o killer, por exemplo, ele passa e tu não precisas te mostrar, mas sabes que ele está ali. E ele está em primeira pessoa, sim. Estás a perceber? Ou seja, o campo de visão esquece. O campo, por exemplo, eu estava ali atrás daquela pedra, a espreitar à beira do gerador, que até fiquei parado, do mesmo assim, o que é que o jardim está a fazer? Eu estava a ver se atrás daquela pedra se o via. Se eu o visse, posicionava-me da melhor maneira para ele não me ver. Eu vi, ele tem uma special que é quando está a olhar de longe, sobe um nível, um bocadinho de nível. E eu vi o zzz, então estava a ver que ele estava perto, porque estávamos os dois no gerador. E eu, alto, ele está aqui perto. Exatamente, tu podes fazer quinas, mas ele não te vê. É isso mesmo. Pronto, era isso que eu queria explicar. Ou seja, nós temos vantagem, no entanto, tu não tens arma nenhuma. Mas aquele gajo, visto ao início, eu vi o bater do coração, o tum-tum e a música, expus-me num canto a ver se ele passava, e viste, ele passou à minha frente e eu, pupa, direita. Percebes? Isto é, pronto, é para tentar esquivar-me. Aqui é que é a pica toda, é seres um gajo invisível. Por isso é que eu não vou logo a um gerador. Eu sou aquele gajo de ver primeiro onde é que está, esperar que alguém seja perseguido, por exemplo, para começar um gerador. Eu faço muitas vezes isso. Não é cobardia, é ser inteligente. Ou vê-lo passar. Imagina, estou escondido e vejo-o passar. Alto, ele passou. Já posso ir ali àquele gerador. Porque ele vai ter que andar no mapa inteiro a ver os geradores. Se ele passou por aqui, ele não vai manter-se ali, deduzo eu. Então já vou ao gerador, estás a perceber? Outra situação é, tipo, Dá para curar, dá para tirar a malta dos ganchos. Como bem tens a malta a trabalhar contigo, é, se não, esquece, morres. Ah, sim, claro. Não tens nada, meu, não tens... E sem comunicação e tudo, exatamente, é o que tu dizes. Pá, e é fixe. Quando temos uma equipa que joga mesmo bem, esquece o killer, coitadinho. Porque estamos a falar no Discord, etc. É muito a porreiro. Mas é fixe, joguei altamente. E fiz o meu challenge, ó. Está aquele amarelo. Portanto, os 50.000 blood points, consegui. Está aqui, ó. Consegui. E desbloqueou-me mais um bocado. Portanto, eu agora posso selecionar estes todos. Heal a total of 2 health states of any survivor. Activate at default 2 times at the edge. Não, este não vai. Olha, reparar o total de 2 geradores também é importante. Vou fazer este. Yeah. Sim, sim. Tarefas. É os challenges. Tu tens, por exemplo, tu tens que destruir uns tokens, um número de tokens, tens... depois há os special events, tens de Halloween, tens de Natal, tens muita coisa, percebes? Sim, eu sei que torna-se repetitivo, mas, mas eu gosto desta repetição, é fixe, porque como tens sempre mapas diferentes, tens killers diferentes, não é só aquele é um, em tantos, torna-se fixe, estou sincero. Agora, este já está o loadout todo feito. Ah, ainda falta-me fazer de prestígio. É assim, meu. É assim, meu. Então... Aí está, prestígio. Ó. Sim, tens de ser inteligente, aqui não é correr só. Ah, tu a correr deixas uma pista de sangue. Se andares, não deixas. Andares, não deixas pista. Ou seja, faz conta, tu corres, é como se fosse um carro. Tipo aquela coisa de shallow. Vês a shallow durante um X tempo e depois desaparece. Estás a perceber? Pronto, então. Quando tu corres, deixas uma trilha durante alguns segundos. Imagina. Se o killer está-te a perseguir, ele vai tentar seguir aquela trilha. A trilha fica assim, tipo no... tipo como se fosse salpicos de sangue na parede, no chão. Pronto. Imagina que tu corres para dentro de uma casa, ele vai dar a volta. E tu escondes-te ou passas para outro sítio mais devagar, numa esquina. Ele não sabe. E há um rastro. Ele não sabe para que lado é que foste. Percebes? São pormenores. Tinha-te dizer isso porque acho que é importante. A malta esquece desse pormenor. Bem, já fiz mais um prestígio. Deixa-me só ver, ora bem. Tac, tac, tac. Eu não tenho mais personagens para fazer prestígio. Ah, tenho aqui mais duas. Depois tenho que comprar mais uma. Vai aqui o Yoshi. Deixa-me só ver aqui. Ok, mas eu não vou fazer isto, senão não saio daqui. Não jogo. E é como as bufas. Não se vê, mas deixa o rastro temporário. Muito bom, curti. Por acaso tens razão, ó Peck. Longe deles, caraca! Não, amigo, opa, isto é assim. Eu, como volto a repetir, a gente não gosta de todos os tipos de jogos, né? Não, ainda bem, por isso é que nós temos variedade de jogos. e muita malta com todos os gostos. Ah, olha, eu de vez em quando apetece-me jogar estes jogos também. Não jogo só os meus single players. Por isso é que é fixe. Agora, também tenho que ir ao Fall Guys contigo, um dia destes. Perder lá um bocadinho. E yeah, é crossplay. O Fall Guys, o Dead by Daylight é tudo crossplay. E yeah, Fall Guys é para a desbunda. Fall Guys é para a desbunda, yeah. Jogo meu, tu... É pena não seres um gajo que gosta de coisas assim... de terror co-op, senão também te convidava para jogar em terror co-op. Não interessa ganhar, se jogar com amigos é mesmo a gravar as coisas mais tolas. Ai, eu sei, é para a borga, claro.